Galerinha, hoje eu estou com uma fome imensa. Eu vou comer agora mesmo. Eu estou com muita fome. Minha é tão grande que não dá mais pra ficar. Tá bom, vai. Eu só preciso ir lá comer e dormir primeiro. Definir a noite. Tá bom, só vou ir lá comer primeiro. Comer. Depois eu não sei o que eu vou fazer. Bem assim mesmo que eu quero. Sim. Eu vou deixar os biscoitos e esses pão aqui no chão mesmo. Não, pera. Eu vou deixar aqui no chão que eu não quero. Eu não quero mesmo esses. Eu não quero comer mais. Galera, olha o tanto de traça que apareceu por aqui. Olha o tanto de rato que tá aqui. Deve ser por causa que eu deixei aqueles biscoitos lá e aqueles negócios lá no chão. Melhor eu já pegando minha armadura e meu e minha flecha contra rato. É estranho falar flecha contra rato, mas bora logo. Eu nem sabia que se eu não jogasse a coisa no lixo, vinha rato. E daí parecia só em desenho animado, mas não é não. Então bora logo, vai. Vai matar! Primeiro eu vou matar esses ratos, que esses ratos aqui. Vai matar ele. Mata os ratos. Rato, você também vai morrer então. Agora os outros. Sai! Ai! Sai! Sai daqui! Sai! Sai! Nossa, é muito rato pra uma casa só! Nossa! Só no mundo do Minecraft mesmo, hein? Ai, meu! É tanto rato assim? Bora verificar se tem mais. Não, não deve ter não, né, também. Melhor já guardando isso daqui. E galerinha, espero que vocês aprendam aqui não deixe comida no chão, senão pode vir rato para sua casa. Eu sofri as consequências, não deixe, não guardando num lugar. Não guardando num lugar, mas deixa, né?